Turner, venham aqui agora. Temos um rastro em algum lugar da engenharia. Fechem o terminal, desliguem a energia e não se esqueçam dos relatórios. Façam um combate. Vamos precisar da nossa papelada para nos blindarmos quando isso acabar. Waits desligando. Atualização do dia. Depois de inúmeras demandas, o delegado federal Waits convocou uma assembleia pública para lidar com os rumores que circulam em Sevastopol. Porém, em vez de dar respostas, Waits continuou sendo evasivo. E após alguns minutos, ele e sua equipe foram atacados por projéteis lançados pela multidão furiosa. Houve um disparo, depois pânico, e agora Waits e o que restou da sua equipe estão nos expulsando do terminal. Parece que estamos por conta própria.